Olha só, esse Polo aqui, ele tá com uma batedeira horrível na suspensão. E em muitos vídeos aqui do meu canal, algumas pessoas pedem pra gente andar no carro, pra eu andar no carro, que a pessoa quer escutar o barulho do carro em movimento. Só que uma coisa é você estar ouvindo o barulho aqui, né, dentro do carro, e outra coisa é você ouvir uma gravação. Porque em muitos casos, o barulho, ele não consegue, o áudio, ele não consegue capturar o barulho da suspensão. Nesse caso aqui, esse carro ele tá batendo tanto que provavelmente a gente vai conseguir ouvir o barulho com o carro em movimento. Então eu vou botar aqui ó, o microfone em cima do painel. Vamos observar o primeiro barulho desse carro aqui, olha só. O carro tá parado. Meu microfone agora vai ficar mais baixo, eu vou botar em cima do painel aqui, ó. Olha só. Bem aqui, ó. Certo? Agora eu vou enrolar o giro para um lado e para outro, ó. Olha os estralos. Esse aqui é o primeiro barulho. Agora vou colocar o carro na estrada para a gente escutar o outro barulho. Então olha só. Vou pegar uma rua aqui, ó. Estrada de chão. Escutar. Aqui, ó. Olha a batedeira. Olha só. Olha a batedeira. Aqui, ó. Parece que vai cair a frente do carro. Batedeira horrível. Certo? Então, vou subir o carro na rampa e fazer uma primeira avaliação aqui da suspensão para a gente ter uma ideia do que pode estar acontecendo. Levar o carro de volta para a oficina, botar em cima da rampa e vamos fazer uma primeira avaliação da suspensão. Então, olha só. Vamos ver aqui, ó. Aqui é o seguinte. Esse pivô, ó, pivô inferior, ele tá para cair. Olha só, a folga tamanho aqui, ó. Uma folga absurda no pivô, ó, do lado direito, certo? Vem aqui no pivô. Essa é a primeira folga, certo? Observei também que ele tem folga de baixo para cima, ó. Aqui, ó, fica a dúvida, ó. Essa folga de baixo para cima, ela tanto pode ser do pivô como pode ser dos coxins de cima. A outra coisa que a gente pode ver aqui, desse lado aqui, ó, aqui tem um detalhe, ó. Esses pneus, eles estão apresentando bastante desgaste pelo lado interno, ó. Muito desgaste pelo lado interno e aqui tá novinho, né? Um pneu remold, né? Olha só, desgaste muito forte desse lado. Aqui também, ó, desgaste bem forte desse lado e aqui tá novo. Também é pneu remold. Aqui, ó, essa estabilizador também tem folga na a bucha do estabilizador. Ó, barulho, ó. Outra coisa aqui também, ó, essa bucha a bucha da sapata também tá estourada. Aqui, ó, essa bucha tá estourada, ó, toda rasgada. Tanto essa como a outra de lá também tá rasgada, certo? E desse lado de cá também eu consigo sentir um pouco de folga na barra axial. Então aqui, nesse caso, eu vou ter que desmontar as colunas completas, né? Porque esse barulho, quando você enrola o giro dele mesmo parado, ele fica dando esses estralinhos ali. Foi o barulho que eu mostrei no início do vídeo. Aquilo ali é a falta de ação
dos rolamentos. O rolamento do coxim. Então a mola fica escapando, certo? A mola fica escapando lá em cima. E aí ele faz aquele barulho lá, ó. Mas é a de lá. Baixo pra cima. Então aqui é o seguinte, ó. Eu vou desmontar os dois amortecedores fora. A gente vai verificar o coxim e os rolamentos do coxim ali. Dos dois lados. Vamos trocar as duas buchas da bandeja, essas grandes ali, ó. Com o carro levantado, ó. Ainda dá pra sentir um pouco de folga ali no braço de direção. Tô pegando no braço. Braço de direção. Tem um pouco de folga no braço de direção. Vamos trocar o pivô do lado de lá. Então, possivelmente, no vídeo futuro, a gente vai estar mostrando aqui o desenrolar dessa situação aqui, para ver como é que vai ficar. Se vai resolver só com isso ou se vai ter que fazer mais alguma coisa. Mas a princípio aqui vai ser isso. Então é dois coxins de amortecedor com um rolamento, um pivô, as duas buchas da bandeja, as buchas maiores, duas buchas do estabilizador. E é isso. Então por enquanto. Tem gente que pergunta assim, meu carro tá fazendo um barulho, o que tu acha que é? Cara, pode ser eu não acho nada, sabe? Porque pode ser qualquer coisa. Entendeu? Então cada caso, cada carro é um caso diferente. Cada caso tem uma situação diferente. Nesse caso aqui, a gente consegue ver isso, né? E outra coisa, esse diagnóstico aqui, eu tô vendo com o carro montado. Quando a gente começar a desmontar aqui, pode ser que apareça mais algum detalhe. Lá atrás ele tem um roncado enorme no rolamento daquele ali, ó. Ele deve ter que seguir na dianteira, mas já tô falando aqui para poder constar também. Então é isso. Então tem aqui alguns vazamentos que não tem nada a ver com a minha área, não mexo nada disso aqui. E a minha parte aqui vai ser essa. Duas buchas de estabilizador, dois coxins com rolamento, provavelmente lá em cima, duas buchas de trás da bandeja, essa e essa, e esse pivô aqui. Então, essa é a primeira avaliação inicial que a gente vai começar a mexer em cima disso aqui. Depois, se surgir mais alguma coisa, a gente pode ver aí para o futuro. Então, a princípio é isso aí. Então, aqui vai ficar uma dica para você que tem um carro, você escuta um barulho, você pode ter um carro igual a esse, um Polo, mesmo ano, mesmo modelo, ele pode estar fazendo algum barulho parecido com esse ou não, mas isso não quer dizer que seja o mesmo problema, né? Nesse caso aqui, são essas peças que estão gastas e elas fazem bater muito, né? Mas pode ser que o carro ele tenha uma batida muito parecida com essa e o problema pode ser outro problema. Então, cada situação é uma situação diferente, beleza? Então esse vídeo vai ficar por aqui. Se você gostou, clique em gostei, curte, comenta, compartilha e se inscreve no canal. Beleza? Tô meio quebrado. Garganta. Valeu.